Você já pensou em morar em cima da água ou talvez embaixo da água? Hoje você poderá fazer isso com essa linda casa moderna que eu ensinarei você a fazer nesse episódio. Então bora para o episódio. Bom, gente, para você começar, mano, você vai ter que pegar quartzo e bom, essa aqui não é uma casa para iniciantes, tá? Mas é uma casa tipo para quando você já tá mais avançadinho, você já foi pro Nether. Mas bom, você vai subir um pilar assim, daqui de baixo, ó. Aí já pode quebrar aqui, mano. É meio complicado construir embaixo d'água, mas depois eu já te ensino a colocar, a tirar a água, né? Bom, gente, é o seguinte, você vai fazer o seguinte, ó, mano. Você vai puxar, tipo assim, ó, uma plataforma de 15 por 15 aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mesma coisa aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aí aqui você vai fe só fechar. Agora, mano, você pode preencher isso aqui com blocos de sua preferência, mas o correto é preencher com eucalipto para seguir o tutorial, né, mano? Então, bom, bora preencher aqui com madeiras de eucalipto. Madeira de eucalipto é um bloco bem fácil de você conseguir, mano, então é bem simples mesmo. Esse tutorial aqui, querendo ou não, ele é fácil de você construir, tá? Então, bom, bora colocar aqui mais uns bloquetes e. Chacavral. Bom, agora, mano, você vai fazer o seguinte, olha. Bom, você vai pular aqui, ó, dois blocos daqui, né? E pular dois blocos, quatro blocos aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Vai colocar um bloco aqui e pode já começar a fazer, tipo, basicamente a sua casa, né? Bom, você vai colocar três slabs assim, mais um bloco aqui, ó. E agora você vai fazer a mesma coisa aqui, ó. Na verdade, aqui você vai subir assim, ó. Vai subir uns. Deixa eu dar uma olhada. Você vai subir sete blocos de altura aqui, ó, mano. Ele vai ficar assim, vai ficar bem alto a casa, tá? Aqui você pode colocar um bloco e uma escada assim, invertida. Agora aqui você pode fechar assim, tá? Né, pra ficar daorinha, pá, pra não deixar aberto, é óbvio. Bom, aqui você vai puxar sete blocos, então aqui já tem seis, sete. Aí aqui você vai fechar aqui, aqui e aqui, tá? Você pode colocar slabs aqui e tal. Aqui você pode colocar uma paradinha dessa aqui pra ficar daorinha. Bom, agora é o seguinte, mano. Que você pode colocar esses painéis de vidro, ó. Pode fechar aqui, tá? Que você coloca mais painéis de vidro. E aqui também, nessa lateral aqui, ó. Nessa aqui não precisa. Bom, enquanto eu vou colocando aqui, mano, eu quero saber se você já se inscreveu no canal pra não perder mais nenhum tutorial desses aqui de construção, mano. Eu realmente recomendo você se inscrever no canal pra não perder nenhum tutorial desse que, mano, na moral, esse tem tutorial top aqui. Bom, agora você pode fazer isso que eu fiz aqui, essa jogadinha com slabs aqui, ó. Eu tô fazendo diferente daquela casa, tá? Não vou fazer 100% igual ela. E bom, agora é o seguinte, mano. Aqui você pode fazer tipo um negocinho pra pessoa deitar aqui, ó. Fica daorinha, tá ligado? É tipo um. Como eu posso dizer. Fugiu o nome agora. Bom, bora fazer mais um bloco pra cá que eu acho que vai ficar melhor. Assim, ó. É tipo uma caminha, tipo uma parada assim, tá ligado? Bom, aqui você pode preencher com slab esse telhado aqui, ó, mano. Que vai dar mais um aspecto de espaço pra casa, tá ligado? Só aspecto mesmo, que a casa é um bicho pequeno que vocês não têm ideia. Tá, aqui pode deixar aberto, ó. Vocês podem fechar aqui, ó. Aqui você pode colocar assim, ó, essas painéis de vidro preto aqui, né? Assim. Agora você vai colocar isso aqui e vai colocar esses slabs assim, ó, mano. Aqui eu vou optar por não fazer igual aquele lá que eu fiz, que tipo, eu achei meio estranho aquelas lãs vermelhas ali. Então, bom, bora fazer o seguinte, eu vou fazer um estilo mais diferenciado pra vocês aqui, ó. Especialzinho pra vocês, tá? Ó, aqui, ó. Você pode fazer assim, mano, que vai ficar mais daorinho, eu acho. Olha. Aí você preenche aqui. Vai dar tipo um aspecto de meio de inclinação, tá ligado? Acho que ficou bem daorinho, ficou bem mais bonito, tá ligado? Agora é o seguinte, mano, é que você pode colocar essas escadas aqui pra dar um aspecto mais arredondado pro bagulho. E você pode puxar três slabs. Três cercas, aliás, de eucalipto, né? E colocar um bloco. E vamos fazer aquele aspecto de novo de inclinação aqui, ó.
O slab. Assim, mano. Fica bem daorinha, tá? Aqui embaixo você escolhe a sua preferência que você quer fazer. Vou deixar vazio mesmo. Agora começa a parte... Aqui você pode colocar assim, ó, mano. Aqui, ó. Pode colocar uma escadinha aqui. Que traz você direto pra cá, ó. Entendeu? Aí fica daorinha. Você pode também fazer assim nessa parede de fundo aqui, que fica mais fácil de subir aqui, ó. Pronto. Agora, mano, bora para a parte do tutorial que é embaixo d'água? Sim. Bom, você vai descer aqui com pilares de quartos. Vai descer 3 blocos. 1, 2, 3. Nas todas as quinas. Bom, agora... Você vai... preencher igual você fez em cima, tudo aqui, ó. Todas essas voltas aqui você vai preencher com o bloco de quartos normal, né? Agora aqui no meio você vai fazer a mesma coisa, vai preencher com o eucalipto aqui, ó. Bom, agora, mano, depois que você preencheu tudo isso aqui, você vai pegar vidro preto, blocos de vidro mesmo, e vai preencher todas as laterais aqui, ó, mano. Agora, mano, é a parte assim... mais difícil aqui, mas... Mano, eu vou dar duas opções pra vocês, mano. Você pode ou preencher tudo isso aqui com um bloco, ou você pode usar suas esponjas, mano. Assim, ó. Você vai poder colocar, tipo, um bloco aqui. Pula 5, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Coloca uma esponja. 1, 2, 3, 4, 5. Assim, ó. Vai ficar bem simétrico aqui o bagulho. Aí, seguinte, mano. Você vai colocar suas esponjas aqui, assim, ó. Só que o problema é que ela pode voltar a água pro lugar, tá ligado? Esse é o único problema de usar esponja. Mas se você não conseguir com essa esponja, você pode fazer o método mais basicão mesmo que eu vou... Se você estiver construindo no criativo, mano, vou ensinar um jeito pra vocês. Mas provavelmente você não vai ver um tutorial desse pra construir no criativo. Mas bom, vou explicar pra vocês, ó. Se você for num bloco daqui e botar barra fio, aperta tab, tab e tab olhando para o bloco, e dá enter, vai lá no outro canto... Aperta na setinha pra cima, tab, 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 e coloca air. Some todos os blocos de água daqui, ó, mano. E não passe de mágica, tá ligado? Aqui nesse bloco do meio, você já pode colocar uma lanterna assim, dessas aqui, tá ligado? Fica bem daorinha. Agora é o seguinte, mano. Nesse canto aqui, ó. Você pode pegar seus blocos de quartos e colocar assim, ó. Na verdade, não. Aqui, não. Você pode fazer assim, ó, mano. Você pode pegar suas fornalhas, tá ligado? Se você precisar de fornalha, no caso, me coloca aqui, ó. Aí você já pode colocar uns bloquinhos aqui de quartos, ó. Coloca tipo assim, ó. Olha, que da hora o aspecto que dá. Dá tipo um relevinho, tá ligado? Aí você pode colocar suas fornalhas aqui. Aqui, se você querer também, mano, você pode pegar esses quartos talhados aqui, ó. Pode colocar tipo um aqui, um aqui. Pode pegar bigornas, por exemplo. Pode colocar baús assim, ó. Você pode decorar do jeito que você quiser aqui, na verdade, né, mano? Aqui eu só tô dando umas ajudinhas pra vocês não ficarem perdidos, né? Pode fazer isso aqui também, ó, aí você pega baldezinhos de água e preenche tudo isso aqui, ó, mano, que vai ficar bem bonitinho também, que você pode quebrar, ó. Daí a água vai escorrer, ó, fica bem bonitinho, né? Aproveita a água natural do próprio mar, oceano. Aqui você pode colocar duas canas assim, ó, desse lado também, se você querer, ó. Fica bem bonito também, deixa dar tipo um verde pra casa, tá ligado? Agora aqui, mano, deixa eu dar uma olhada aqui num bloco que a gente possa subir aqui, ó. Olha, aqui deve você colocar tipo um pilar de... desse bloco aqui, ó, mano. Quartzo. E colocar escadinhas aqui, ó, pra subir, ó. Fica bem simples pra você subir, tá ligado? Fica bem bom, ó. Daí tem escadinha aqui. Ou você pode descer... fica mais da hora mesmo, mano. Tipo, pra economizar espaço, né? Olha, dá uma olhada. Você vem aqui, faz um buraquinho aqui, troca isso aqui por pilar e coloca escadinhas aqui, ó, mano. Pronto, você tem uma escada que sobe
pra cá. Se você querer fazer mais pra cima também, a escada, ó, pra subir aqui pro topo, né? Cuidado pra não cair, porque você pode se machucar, tá? Não façam isso em casa, crianças. Bom, agora é o seguinte. Você pode colocar, tipo, alguns lugares assim variados, os pilares desse aqui, ó. Com florzinha em cima, sabe? Sim, ó. Fica a seu critério isso aí, mano. Você pode fazer o que você quiser, tá ligado? Agora aqui, ó, mano, eu vou colocar duas camas azuis aqui pra combinar com o lugar, né? E colocar slabs assim, ó. Pera, coloquei errado, ó. Aqui você pode colocar blocos. Bloco, bloco. Pula dois, coloca bloco e bloco. Coloca slab, slab, slab. Coloca uma cerquinha. Na cerquinha não, você pode usar isso aqui também, ó. Essa vara do End. Se você não tiver ainda, você pode usar cerquinhas, né, mano? Bom, aí aqui você pode usar isso aqui, ó. E pra não ficar assim meio feio, você pode colocar trapdoors em volta, tá ligado? Ó, vou mostrar pra vocês. Ou, pra dar um aspecto mais bonito também, gente, você pode fazer o seguinte, olha. Vamos pegar bloco de redstone. Coloca aqui, ó. Vamos experimentar coisas novas, né? Que a gente sempre repete as coisas e tchacavral. Bom, bora colocar aqui alçapões assim, ó. Esse branco combina mais com o lugar aqui, tá ligado? Que daí ele já vai ficar fechado, ó. Pelo fato de ter bloco de redstone aqui. Fica bem bonito isso aqui, ó. Agora você pode colocar suas camas aqui, tá ligado? Então, bom, gente. Já tá bem decorada a casa, né? Aqui a gente pode fazer aqui em cima também, ó. Você pode colocar alguns baús aqui também. Assim, ó. Ou você pode também colocar fornalhas assim. Colocar uma crafting table aqui. Fica a seu critério. Tudo aqui você pode mudar, tá ligado? Não, não é porque eu tô dizendo que tem que ser assim, que tem que ser assim, né, mano? Eu não mando ninguém aqui. Então, bom. Bora colocar aqui, ó. Colocar uma crafting table, botar uma bigorna. Colocar outra crafting table, botar outra bigorna. E não esqueça de iluminar, tá ligado? Aqui você pode colocar assim, ó. Aqui também, nessa varandinha aqui. Sempre vai estar pegando luz, mas é bom iluminar pelo fato dos. Quando fica de noite, pode nascer mobs dentro de sua casa. Então, bom, gente. Basicamente é isso, né, mano? Olha só essa casa, quando a daorinha ela ficou, tá? Olha só isso, mano. Que casa linda, velho. Então, mano, espero que você tenha curtido esse tutorial, velho. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar seu like aí para mais tutoriais como esse. E digam aí estilos de casas e que biomas e que tipo de casas vocês querem que eu faça aqui mais tutoriais. Então é isso, mano. Valeu, falou, até o próximo tutorial e tchau, tchau!